No ar. Boa noite, galera. Tá começando mais um Quintal da Várzea, o programa de número 3, né, Rodrigo? Isso. Estamos aí ao vivo novamente. Terceiro programa em Carioca. É o terceiro de vários, se Deus quiser. Pedindo desculpa aí pelo atraso, né? Por questões técnicas. Antes de a gente falar de bola, eu gostaria de falar mais uma vez aqui de a gente externar nossos sentimentos de familiares, né, do Inácio, que estão perdendo amigos e familiares por esse vírus maldito aí. Graças a Deus, no estado de São Paulo, reduziu o tempo de vacinação. Eu acho que eu, que tenho 5,2, vou ser vacinado a partir do dia 16, né? Que os nossos governantes tenham discernimento aí, que a gente precisa disso, né? Para a gente voltar à nossa vida normal. Para falar de bola, hoje tem dois convidados aqui para lá de especiais. Quem mora em Itaquá, e até o rapaz aqui que veio de fora conhece, para você ver como o cara é figurinha carimbada, né? Quem não conhece, passa a conhecer hoje o famoso Dubala. Cara de uma carreira aí na Várzea e no profissional. Você sabia, Inácio, que ele jogou no Japão? Jogou no Japão lá? O Bala jogou no Japão, jogou no Tupi de Minas. E na Várzea aí, eu acho que da nova geração, assim, dos 50 pra cá, ele é um dos caras, né? Du, boa noite, cara. Em primeiro lugar, é um prazer e te agradecer desde já você estar aqui presente com a gente. Pra gente, isso é um bate-papo, né, mano? Pra falar de bola, que é o que a gente gosta. E fique à vontade aí, seja bem-vindo. Primeiramente, eu queria agradecer o convite aí, Carioca, você, o Rodrigo. Dá uma boa noite para quem está nos assistindo aí. E bora para a resenha. Vamos para a resenha. Inácio, você veio da Zona Leste, lá, né? Apesar que aqui também é leste, né? Mas você, São Miguel, Jardim Helena, né? Pantanal ali, do Tigres, tem um time, Futebol Clube Tigres, né? Esporte Clube Tigres, e tá, vai promover uma Copa aí com 32 equipes. Isso. Então ele vem aqui falar um pouco do projeto dele, do campeonato, e também falar da bola, né? Boa noite. Boa noite, queria agradecer o convite. E o que eu tenho para dizer é bem simples. O futebol hoje, na nossa Zona Leste em si, está ganhando muito. Está ganhando muito. Então aqui eu estou para trazer um pouquinho da diversidade e da melhora, né, que tem acontecido na nossa região. Tranquilo. Só lembrando pra galera aí que, por falta de abraço, doe um cobertor. Campanha do Fundo Social de Solidariedade, tá? De Itaquaquecetuba. Isso aí. Né, Rodrigão? Isso aí. Só reforçando essa campanha, porque muitos times da Várzea estão fazendo aí campanha de arrecadação de agasalhos, sim, campanha de arrecadação de alimentos, né? E aqui o Fundo Social de Itaquá tá fazendo também essa arrecadação aí, que é muito bacana. Legal. E tem vários pontos, apesar, tem lá no Fundo Social, mas também eu vi aqui no restaurante do Roga também tem um ponto de distribuição lá, de coleta. Se quiser, fique à vontade. Eu acho que é bom fazer sempre o bem, né? As pessoas precisam, nesse momento, a gente precisa ajudar. Isso. Quem aí puder, por favor, compareça lá e entregar o seu cobertor. Fazer o bem se olhar a quem, né, cara? Se olhar a quem. Então, e o nome da campanha é Por Falta de Abraço, Doe um Cobertor. Du, fala um pouco aí de você, meu irmão, da bola. Quem te conhece já sabe, mas é legal que você fale um pouco, né? Que é o Inácio, graças a Deus que eu não joguei contra, hein? Eu acho que muito pouco, porque ele é novo, tem menos de 40, eu tenho 52. 41, né? Pô. Ah, já tem 41. Então, eles tinham um time aqui, que nós vamos entrar no um veterano aí, que o campeonato, eu vou te falar, o campeonato tava legal, tinha dois times tops, né, que era o Vizela e o Nani, aí inventaram o Zé e os caras aí, que, meu Deus do céu. Aí chegou do Bala, Biringa, Diego, Pezão, enfim, um negão. Inventaram de colocar ele no time, mas um pessoalzinho fraco. Eu não sei onde o Link arrumou, eu não sei onde o Link arrumou tanto amigo boleiro, mas tu, fala um pouco aí do início lá, fala do Japão um pouquinho pra galera aí. Então, Carioca, a minha trajetória no futebol, eu comecei a jogar futebol com 13 anos, né? Eu joguei no 11 Unidos, não sei se você conhece. Sim. Meu pai fazia parte, eu e meu irmão. E na época tinha dois quadros. A gente jogava 15 minutos do segundo quadro. E fomos pegando gosto. Aí com o passar do tempo fomos, né, aprendendo a jogar.
E começamos a jogar no primeiro quadro. Foi aí onde que a gente pegou gosto. Eu e meu irmão, meu pai falou, ó, esse cara leva jeito, deixa esse cara jogar. E começamos a jogar nos Unidos. E de lá pra cá, cara, começamos a jogar em vários times aí. Uns Unidos, Estrela do Mar, vários times. Aí teve um campeonato de juniores. Tinha um time do Camel, o pai do Rony. Foi jogar um campeonato de juniores lá em Suzano. Aí chamou eu e o... mais um menino, eu esqueci o nome dele, do Onze Unidos, pra completar o time. Sim. Que era Edinho, Muquinha, Netinho, Rony e vários outros bons jogadores. Fomos disputar o campeonato sub-juniores lá em Suzano. Aí tivemos a oportunidade de jogar contra o Ex. No dia eu tava bem. Aí ganhamos de 5-2. Graças a Deus fiz 2 gols, podia ajudar meus companheiros. Foi aonde que surgiu o convite para começar a fazer uma base lá no Ex, nos juniores. E foi aonde que eu consegui se profissionalizar, disputar 3 Copas São Paulo, Campeonato Paulista da 4ª divisão, né? Foi aonde que surgiu a oportunidade de eu ir pro Japão. Que legal. Aí fui pro Japão, disputei a 2ª lá, JF lá, sei lá. É. Aí fiquei 8 meses lá, fui artilheiro do time com 22 gols, fui campeão do Tenohio e da Copa Okinawa. Aí, como não renovei o contrato, voltei e fiquei um tempo parado. Aí surgiu a oportunidade de jogar no Tupi de Minas Gerais, 2ª divisão. Tupi de Juiz de Fora, né? Isso. Eita, mas saí lá do Japão comendo sushi pra vir comer um queijinho dele, hein? É saudade, né? Revira a volta, mas marido. Pra você ver como que é, cara, eu não sou chegado em peixe, esses coisas, não. Passei um pouquinho de mal lá, assim. Não, tipo assim, de passar fome, essas coisas aqui, eu não como esse tipo de coisa, né? Mas aí vim pra cá, joguei acho que porque a transferência demorou pra vir, sim, né? Sim. Joguei acho que os 2 últimos jogos em 2005, na 2ª do Mineiro. Aí acabou o contrato. Pensei, porque tenho 2 filhos gêmeos, sim, e uma filha agora, né? Com, sim, minha esposa. Sim. Aí, cara, eu parei no profissional, parei e comecei a jogar na Várzea. Oh, legal. A Várzea agradece, né? deu um salto de qualidade, assim. Porra, pouquinho, um nossa. Pouquinho um saltinho, assim, é. Pouquinho, né? É. Uma historinha aí que a gente conquistou. E aí, você joga? Bacana. Ou você é cartola? Eu era jogador. Eu era jogador. Ah, mas daquele bom? Ah, era meia boca, né, mano? O dono do time. Pra ser sincero, era meia boca. O que é meia boca pra você, Nath? O meia boca é o faz tudo, né, mano? É o faz tudo. O meia boca é o faz tudo. Ele distribui uniforme, ele carrega água, ele ajuda a escalar, ele ajuda a criticar. Ele é o meia boca. Você joga em qual posição, garoto? Em todas? É, isso. Pronto. É o famoso teimoso. Joga de quem? É o teimoso. Ele tá lá pra ajudar. E assim, eu, infelizmente, há 3 anos eu tive uma lesão de joelho. Então aí eu parei de jogar. Eu era volante. Entendi. Segundo volante, às vezes jogava de meia avançado. Infelizmente eu machuquei. Como eu já tinha um time, a minha ideia de montar minha equipe era a base, né? Trabalhar, sim, só com molecada. Então eu não consegui montar um time de molecada, porque infelizmente a nossa sociedade, o ambiente onde a gente vive, tem muita droga, tem muitas coisas que desviam a molecada do caminho. Infelizmente. E tem muitas pessoas que fazem o trabalho de base que não conseguem realizar, tirar o moleque das drogas, infelizmente. Então, quando eu vi que eu não estava conseguindo o meu objetivo, eu parti mais pro esporte. Certo. Porque eu já tinha um pessoal já que, sim, que já estava acostumado a jogar e eu ia conseguir manter meu time. Entendi. E aí eu tô com o Tigres aí, já são 5 anos já. Oh, legal. Né? Aí, há 2 anos atrás, eu tive o projeto de fazer um campeonato, fiz a primeira Copa Explosão, que nós vamos dar sequência agora, depois de 2 anos, nós vamos fazer a 2ª aí com fé em Deus no Ar de Ouro. Que legal. Oh, bacana, hein? Ô, oh, deixa eu mandar um alô aqui, Carioca, que tem gente. Sim, demais, por favor, viu? Reclamaram aí, produção, dos atrasos. Todo mundo já estão reclamando já? Não, reclamaram do outro. Do atraso? Oh, é. Tem um pessoal aqui, ó. Rodrigo, a Tati tá ao vivo aqui, Tati, assistindo. Minha... A Voz de Mar. Oh, legal, um abraço. É, a Cíntia, Sandra Lima, o Wagner Nutti mandando alô. Wagnão, meu pai. O Alexandre também, Rodrigo, o Joel. A Tati tá. Tati, minha voz. O Flávio. Oh, legal, um abraço. O Diego Ribeiro. O Marcinho já tá aqui, ó. Tá compartilhando geral, Marcinho. Wagnão, meu pai.
foi. Não sabia o problema. Deixa eu ver aqui. O Robson. Deixa eu ver. O Marcinho tá compartilhando virada nos 70 aqui. Ah, o Marcinho é o André Lima tá até falando que o. Através dele que. O André Lima aqui, ó. É um cara que já tá te zoando, hein, Du? Ele não é, dizer os caras. Pé de rato. E ele falou que ia me zoar mesmo. Isso é sacanagem, é Adebal. Não é o André lateral, não, é? Não, não. Ah, bom. O Jorge, do Luciano. Carlos, Michel Carlos, Ricardo Araújo, Mala Esquina. Parceiro, Mala é lá do Ar de Ouro. Souza, todo mundo aqui, ó. Esse Michel Carlos aí e esse Ricardo Araújo aí são meus atletas. Um é meu, o Michel é meu goleiro e o Rick é meu volante. Aí, ó, Michel mandou, pediu pra você mandar um salve lá pro Jardim Helena. Aí, ó, Jardim Helena aí, ó, presente. A galera aí do Tigres aí, ó, do Pantanal aí, ó. Legal. Boa noite aí, ó, salve. Valeu, galera. Abração a todos aí, ó. O Pantanal já tem que bater 1000 compartilhamentos aqui do... Que legal, cara. Vocês estão ouvindo, né? É, eu queria agradecer esse programa que é idealizado, realizado, produzido pela Noble, Agência Noble. Eu sempre esqueço o nome, viu, Rodrigo? Agência Noble, oh. Nosso amigo Rodrigo aí. Obrigado, viu, Rodrigo? Oh, pra abraçar essa ideia maluca. O carioca aí na voz. O carioca que é o senhor, conhece todo mundo aí. É. Aí se compete da voz, a gente digita qual é o carioca, não é, Rodrigo? É o cara. Eu tô velho, a gente jogou por aí um pouquinho, né? Mas eu conheço a galera que joga. Eu ia pro campo assistir quem jogava, né? Tem uma historinha aí pra contar. Um pouquinho só, nem tanto. Du, então, a gente vai entrar em vários temas, né, com todo mundo assim, esquece um pouco do Japão, né, que aí você já falou que foi legal. Aí quando a Vase, como que surgiu, fala um pouco a questão da Libertadores, senão eu acabo perdendo. Foi Jardim Brasil que você foi... Isso, foi assim, quando eu parei de jogar profissionalmente, a gente jogava só aqui em Poá, Taquá, né, Suzano, Ferraz, esses lugares, surgiu uma oportunidade de jogar em Arujá. No Castelo, um grande time lá de Arujá. Sim. Lá. Aí tive a oportunidade de ser várias vezes campeão, artilheiro. Foi onde que surgiu a oportunidade dos caras convidar nós para jogar a Copa Kaiser na época, sim, 2014. Aí como nós tínhamos um elenco bom, que era eu, Diego, Dieguinho, Paulinho. Sim. Aí foi todo mundo, Mancuso, o Du goleiro. Aí foi todo mundo pro Jardim Brasil, nós jogamos em 2014 a Copa Kaiser, foi lá no Magnólia. Sim. E eu lembro que era, se eu não me engano, era nas quartas de finais, nós e 9 de julho da Casa Verde. Puta, eu conheço, hein, mano. O jogo pau a pau. Aí meu zagueiro e meu goleiro vai e me entrega o jogo pros caras. Sério? Dia das Mães. Pensa num cara bravo dentro do vestiário. Aí beleza, aí passamos, fomos eliminados, inclusive a 9 de julho. Foi campeão, porque era um excelente time, mas sim, só sim. Que a gente batemos de frente, né? Sim. Se não fosse o acontecido... Sempre tem uma dessas. Aí a gente ia até sair fora do Jardim Brasil, mas aí o Cassiano, que era o treinador, junto com o Dedê, que é lá do Pantanal, pediram para a diretoria, que era para tirar os caras, né? Os caras que estavam fazendo as coisas. Amelando. E ficou nós. Aí fomos para a Libertadores. Começou em 2014, a Libertadores foi acabar em 2015. Eu lembro da final. Muitos, né, jogos. Do Pacaembu, né? Foi? Isso, aí a gente fomos privilegiados aí de um elenco bom, né? Não só os 11 que entravam, mas todos que estavam ali no elenco. Conseguimos chegar na final, lá no Pacaembu, lá. Aonde foi contra o Sedex. Sedex, time massa também, né? Eu lembro na época que quando nós chegamos na final, você vê como é time pequeno. Passaram a semana toda falando que nós só íamos no Pacaembu passear. Tirar foto. Ó, tudo um cara, tudo nego velho, uns já, né? Sim, com a rodagem ex-profissional e tal. E os caras não conheciam muito nós, né? Aí aconteceu o quê? Ganhamos dos caras lá dentro do Pacaembu e se consagramos campeão da primeira Libertadores da Várzea. Deixa eu te falar, na época teve... Você ganhou um prêmio, né? No jogo, não? Eu fui artilheiro. Ah, você foi o artilheiro? 16 gols. Quem fez o gol da final foi o Diego Passeu, não foi? Essa isso, jogada foi sua, o Diego, né? E o Bistafá. Diego joga muito também, você é louco, hein? Fera. Bem, né? Não, eu sou fã dele. Não, o Dieguinho tipo é assim, da hora. E o pai dele joga demais, né? O pai dele nem se fala, acho que você já jogou contra ou já jogou a favor. Contra, sempre Chininho contra. Chininho é um... Nunca joguei a favor. Além de ser um... excelente jogador, humildade, cara, sensacional. Tem um carinho muito grande pela família do Dieguinho, por ele. Inclusive, domingo é contra, eu acho. Ixi. De novo. De novo. É assim mesmo. Então, aí o Dieguinho fez o gol,
Aí faltava acho que uns 2 minutos no tempo normal, o cara foi e deu 7 minutos, pô. Nossa, os caras foram empatar o jogo. Ah. Aí fomos campeão nos pênaltis. É. Então, Inácio, me fala uma coisa, como é que é lá no, naquela região ali do Pantanal, São Miguel, As de Ouro ali, os campeonatos ali também costumam ser bem fortes ali, né? O campeonato são bons ali, né? As copas, né? Que a gente gosta de falar de copa, né? Que as copas que dá movimento, né? Hoje em dia todo mundo fala de copa, né? É. Ó, na nossa região, graças a Deus, as copas são muito boas. Óbvio que uma ou outra às vezes foge a regra, que acontece algum imprevisto, claro, que é normal, do ser humano pode acontecer. Mas tá tendo a que tu tá jogando agora. Barcelona. Na Noturna Barcelona, que é muito bem organizada pelo NEM lá e a galera do Peñarol. Isso. Que eles também fizeram no finalzinho do ano passado, início desse, lá no Campo do Raízes. Que assim, uma Copa muito bem organizada. O Zé Boas também tinha o hábito de fazer algumas Copas muito boas lá. A galera ia de toda a região para participar. Então, assim, tá crescendo. Tá crescendo e tá mesclando. O Braga tá fazendo a Copa La Pena lá em São Miguel também, que é muito bem visto. O pessoal. Uma Copa boa também. A Copa boa. Então, assim, vai aumentando. Eu tô chegando agora, tô novo, tô indo na segunda. E, assim, a minha ideia é exatamente isso: é ir renovando. Porque cada um pensa de um jeito, cada um pensa de uma forma, e assim. A minha ideia é renovar com a Copa Explosão. Sim. Certo? Antes eu fiz ela lá no Pesqueiro, que é o último campo que tem lá. Sim. Guardadinho, lá no finalzinho, pouca gente ia, mas graças a Deus foi bem sucedida. O pessoal começou a me cobrar, e eu tô lançando a segunda agora esse ano. Legal, porque quando a gente joga uma bola, né, Edu, a gente quer ir pro campeonato, se for possível, com um time bom, né? Porque ninguém quer sair sábado ou domingo de casa, deixa a família para ir jogar uma bola. Claro que a gente, às vezes a gente vai time de amigos, né? Mas tem times que a gente joga e sente que esse time é para ganhar, né? Então ninguém. Geralmente hoje em dia, assim, independente da Copa, né? Porque hoje em dia tem valores, né? Sim, tem claro, dinheiro, claro, então claro. Os times procuram se reforçar, né? Então a Copa fica boa por causa disso. Sim. Todo time tem cara bom, cara que sabe jogar bola. Sim. Então fica bem falado, que nem você falou, né? E sem contar que todo mundo fala, né? Primeira fase, a maioria tá passeando. É verdade. Quando chega os mata, é a hora que você escreve fala dos homens e dos meninos, né? Mas eu acho interessante que hoje nas Copas aí, os caras, tipo assim, um cara bom, o cara tem que jogar pelo menos um jogo na primeira fase. Sim, porque se não jogar, não joga mata-mata. Risco de mas eu acho certo. Sim, eu também acho. Tanto é, viu, cara, te cortando aí rapidinho, tanto é que na Copa que eu fiz e nessa... O jogador está inscrito, ele para atuar a segunda fase, ele tem que participar da primeira. Tem que ser organizado. Isso, mas tem que participar da primeira. É, isso aí. Ô, Du, você jogou quantas Copa Kaiser? Quantas edições? Cara, acho que eu joguei duas. Duas? É, duas ou três. Qual duas time? Pro Paulista aqui. Ah, você jogou com o Paulista, do Belga ali, da, né? E depois pro... Antes foi pro Jardim Brasil, aí depois joguei pro Belga ali, pro time do Paulista. É, o Paulista. Quem me levou foi o Pedro. Foi o Pedrão, né? Pedrão. Um abraço, Pedrão. Eu falei com ele. Grande abraço, meu amigão. Professor, lá tá no União do Mogi, né? A rapaziada do Zé Oscar aí tá na live aí também. Ah, legal. Eu vou te fazer uma pergunta sobre o Zé Oscar. Já, pera aí. Segura um pouco aí. Então, e aí a Copa Kaiser jogou no Paulista, depois no Jardim Brasil, né? Assim, é que quando você joga Kaiser, eu fui assistir alguns jogos antigamente, quando a G Madeira jogava. É, o time com o Biringuinha jogou. Biringuinha, né? Desafia o Galo. Isso. Aliás, eu pretendo trazer o Biringa aqui, viu? Porque ele não vai me escapar. Tem muita resenha pra contar também, né? Ele tem história, hein? E se eu não tô enganado, eu vi uma final no campo do Nacional, a G Madeira versus Riachuelo. Jogava feijão, peixe. Isso, né? Os caras, os nomes feijão, que você falou. Jogou comigo, eu tive o privilégio de jogar com esses caras no Vizela, né? Os dois, né? Maluco. O feijão e o peixe, né? Então, é todo meu respeito. E aí eu acho que era um dos campeonatos assim que acabou, infelizmente, né? A Copa Kaiser acabou. Você jogou a pior, né? Também, né? Joguei, pô, né? Batemos na semifinal com Favela. Putz. Perdemos nos pênaltis onde também. Onde a galera do Tevila cobre, né, Rodrigo? Isso. Lá pega fogo, hein? Favela, bom, né? Favela é Guacuri. Ixi, aí, rapaziada, queria mandar um abraço aí, rapaziada, pro Eric lá, pro Dedê. Sabe onde eu tô morando? Perto do Inajá de Souza, lá no campo, cara. Eu moro do lado e cruzo a Avenida do Inajá. O Gui de lá, que joga lá, o Gui.
Ele joga com nós no Esquadrão do Pantanal. É? É. Então. O Inácio, te falar um negócio. Aqui no GEV, aqui acabou a semana passada, domingo, um campeonato, eu não sei se o Du jogou, que o Cidade Tiradentes foi campeão, cara. Já ganhou do Bem Bolado, né? Se não me engano, não, né? É, timaço. Por isso que eu falo, quando os times vêm de lá pra cá, porque sabe que Itaquá tem qualidade, né? Os caras têm a referência do Eduardo. Já teve no passado, né, cara? Do Dele, sim, do Tininho, do Gereba. E aí, nem se eu tô falando dos 50, fora os caras de 60 anos atrás aí. Aí você chega. Aí os caras têm as referências hoje desses que eu falei, o Diego, o Biringo, o Dudu e mais alguns que jogam por aí que não dá pra lembrar. O Júlio joga muito mais salão, né, do que campo, assim, eu acho, campeonatos. Né? Então, esses caras vêm pra cá com times assim, cara, montado, né? Eu vou chegar lá pra ganhar, porque lá tem, porque os caras te conhecem, né, cara? Hoje em dia todo mundo se conhece. A Vazia ficou muito importante nesse ponto, né? É, o time do AE Tiradentes, o Carioca, eu sou suspeito de falar que eu já joguei com uma rapaziada todinha lá, uma Copa Verônia. E tive a felicidade de ser campeão com eles. É. Em uma semana eu fui campeão com eles ganhando de 6-0 a Copa Verona. E na outra semana fui vice-campeão tomando de 5. Sério? Olha o time dos caras. Mas faz muito tempo que eles jogam junto, sim, né? Eu conheço todo mundo, é bom, o Papi, né? O Pet, é. Agora inclusive é o Zóio, tá jogando pros caras. É, o Papi é lendário, hein? Então, eles... E os caras já tá até comentando aqui, o Du é chamado Homem Gol. Ele falando? Aí, é mancada. Os caras falaram que não dá pra colocar o Du no jogo. Tá. Aí, Du, já tô queimando. Então, eles têm um... O Eduardo não sabe brincar, velho. Eles têm um elenco muito qualificado, você tá entendendo? E as peças que eles agregam é peça que pra resolver. Cara, eu vi um... Você viu o time deles aí? O banco entra, o nível continua. É. Isso é muito importante, e apesar, né, também que a rapaziada do Bem Bolado veio bem, pô. Não, fizeram, sim, um jogo bom. O campeonato foi bom. Foi bom, foi bom. Fizeram um jogo bom. Eu, sim, não assisti o jogo, mas tive, sim, a oportunidade de alguém me falar que foi um erro no primeiro. E final, Carioca, quando você erra, é crucial. É crucial, cara. É crucial, que depois bate o desespero, você começa a errar e o time dos caras, macaco velho. É uma bolinha, só, né? Tapa. É uma bolinha, às vezes. Joga o fanho, joga o gão, o time dos caras é bem mesmo. Ô, Inácio, na Copa aqui, como é o nome da Copa? Copa Explosão. Copa Explosão. Uniex, tá? Já fechou as 32 não, equipes? Não. Ah, não. Você tá querendo divulgar também. Tem Uniex, era lá? Tem. Fechamos no sábado. Fechamos no sábado, o Israel, o vendedor Israel. Que veio pra fechar comigo, porque ele é da região lá. Sim. E ele me ajudou na primeira Copa Explosão. Tá saindo, né, o barulho. Só pra avisar, porque tá batendo, tá. Tá saindo. É mania de falar com a mão. Sim. E aí o que acontece? Eu consegui fechar agora no sábado com a Uniex, então é Copa Explosão Uniex. 32 equipes. Oh, legal. O campeão com 15 mil. 15 mil de premiação, olha, boa, hein? 15 mil pro campeão. Tá pra jogar, hein, Du? Pro campeão. É esporte? É esporte, não dá mais. Não é esporte. Na verdade é livre, né? É pra todos. Falou a humildade. É pra todos. Não, molecada, não, na boa. Não cortando você. A gente tá jogando lá. Eu tô jogando no Esquadrão do Pantanal, Copa Barcelona. Os moleques tá voando, pô. É que a gente é nego velho, né, Carioca? Sim, a gente, sim, vai nos atalhos. Mas os moleques tá voando, pô. Eu, infelizmente, eu não tô tendo tempo de assistir. Mas os matas eu vou. Porque tem empreendimento da minha esposa. Então eu saio do trabalho e vou pra lá ajudar ela. Mas nos mata eu vou, porque eu preciso puxar alguém pro meu time, claro, entendeu? Tem que estar lá, né, dando uma olhada. E o seu tá bem montado, né? Porque... Não, o meu, graças a Deus, nós estamos em crescimento. Eu perdi ultimamente, 2 meses atrás, o meu goleiro teve que ir embora pra Bahia. E agora eu tô com o Michel. Michel é um molequinho novo, bom de bola, goleiro, seguro. Tá melhorando. É devagarinho, é peça por peça. Não adianta eu tentar trazer o Du... Se eu não tiver um resguardo pra ele olhar e dizer assim, não, Inácio, dá pra eu ir lá. Deixa eu te contar uma coisa. Eu tenho uma certa relação com aquele pedaço ali, porque quando eu cheguei aqui, tinha um time, eu acho que, não sei se você lembra, mas talvez o Du lembre, que chamava Independente. Independente do Parque Ecológico. Porque esse time era do Ibirapuera, era amarelo com uma faixa preta. E tinha o Batista, o Barbosa, um pessoal que cuidava do time e tinha um professor de educação física. Mas o cara, eu acho que ele era bom só na parte física, na parte de conhecimento, campo tático, não era dele. Aí tem um amigo meu que chama Gato, não o Alexandre Gato, outro aqui de Monte Belo ali, que jogou até na Portuguesa. Jogava pra caramba. E ele falou assim, cara, eu tenho um cara ali lá em Itaquá, o Carioca, acabou de chegar do Rio, já, tal, se você quiser, eu trago. Eu fui lá e era sábado e domingo, naqueles campos do Parque Ecológico ali. Era dois fora, naqueles campos de fora e...
Aí no domingo eu treinava dentro, no campo, lá depois da piscina dentro. Uhum. Conheço, né? A gente disputou, eu disputei o DF, cara. No primeiro campeonato eu já fui na quarta, foi a Portuguesa. Me tirou no CT da Portuguesa. Um pênalti meio mandrake lá, viu? Que isso, tá ligado, né? É normal, aí, né? Aí a gente ia na reunião, os caras falavam assim, pô, tem um time aí que tem um tal de carioca, mano. O cara fala arrastado assim, chato, time dos caras arrumadinho, cara. E eu não tinha conhecimento físico, mas eu tinha um campo, né? Que a gente joga uma bola. E prática. Eu montei um time decente lá. Tinha os meninos lá do Pantanal, tinha um tal de, que você falou, de Mancuso, e um menino que chamava Mancuso, um grandão lá. Esse, eu não sei se tem mais idade, jogava de zagueiro e volante, bom. Tinha o Baré, que era um moleque baixinho lá do Pantanal, brincalhão, ponta, muito bom. Tinha um, o time era arrumado, cara, um time bom que eu tinha lá. É, eu... Isso foi em 97, viu, gente? Eu não tava nem aqui ainda em São Paulo. 97, pra ter uma ideia. Eu sou velho, eu tenho 5'2". Tava, né? Nem aqui em São Paulo ainda. Aí eu parei, porque eu parei de... Senão eu não jogava bola, né? Era voluntário, a gente pegava aquele trenzão com a porta aberta ainda. Era legal. Corria o risco de machucar no trajeto já. Esses campeonatos da DF aí, eu joguei o Parque Ecológico mesmo. Sim, é. Do Jonas. Isso. Então, eu era do Batista. Eu e meu irmão. Eu era do Batista. O dono do time era Batista, os donos. Era Batista Barbosa. Inclusive, depois o Batista me ligou... queria fazer parte de um projeto nos campos ali do CDM, que chama, né, de São Miguel, da Cruça ali da São Miguel. Sim. Só que tinha, aí já estava exigindo do quem tinha o CREF, quem era formado em educação física, e eu não era. Aí falou, pô, infelizmente você perdeu uma bocada, hein, porque você não conhece um pouco. Eu joguei, meu irmão, joguei muitas vezes contra os pequeninos do Jockey. Meu irmão Leandro fez até gol contra o Corinthians, lá mesmo, lá no Parque Ecológico. Legal. Inclusive, o pequeninos do Jockey era um celeiro do São Paulo. É, né? Na época... Na época, o André e o goleiro, que estava estourando lá, o André lateral esquerdo. Sim. O Inácio, e aí é o seguinte, esse campeonato aí, a premiação 12 mil e 15. Mais 15, mais troféu, medalha, senão como é que fica? Ó, defini bem simples. 15 para o campeão, sim. 5 para o vice, uniforme Uniex, campeão e vice. Olha que legal, né? Troféu e medalha. Legal. Troféu e medalha. Aí tem mais o bônus, né? Sim. O candidato artilheiro. Candidato artilheiro, a premiação. O goleiro, o destaque do campeonato e o técnico, né? Que normalmente o técnico não ganha nada, né? Acho que eu vou me candidatar técnico. Normalmente o técnico não ganha nada, né? É verdade. É quem mais leva xingamento, né? Depois do árbitro, eu acho que só quem sofre é o treinador. Já dizia o Otton... Mas é ele que xinga, não é? Também. Já dizia o Otton Glória, quando ganha, quando perde é uma besta, quando ganha é bestial. É, exatamente. É, então, e te falar, e a tombla quanto que é? 1.300. 1.300 arbitragem. 150 fixo. Por jogo? 150 fixo. Fixo, só. Pagou uma vez? Não, 150 fixo por jogo. Ah, tá. Do início ao fim, 150. Não 150. Tem aumento. Normalmente, por equipe. Ah, cada jogo. Isso, cada jogo 150, 150 travado. Todo jogo até a final. Eu tava achando que era 150 o campeonato todo. Ah, é, porque eu ia falar, tá barato. Né? Os árbitros tá barato. Se eu achar esse patrocinador. Se eu achar um patrocinador. Eu achei, ele vai ficar sem juízo. Se eu achar um patrocinador desse aí, tá bom demais. 150 fixo, né? É. Ô, Du. Deixa eu te fazer uma... Agora eu vou te falar dos erros, cara. Cara, lógico que você jogou numa par de equipe, mas você já conseguiu, num time entre amigos, reunir tantos amigos bons de bola que nem os caras montavam esses times e monta de futsal até hoje, né? Monta, mas, Carioca, é interessante porque a gente começou lá no GEB, que nem você falou, a gente já fomos campeões, fomos vice. E tudo, cara... De campo, né? Tudo cara de campo, né? Isso. Mas só que muitos passaram pelo SEMI aí de Itaquá. Júlio, sim. Biringa, eu, Negão, o falecido Eduardo, Andrezinho, Júlio, Lico, Léo. É, sim. Entendeu? E essa rapaziada. Aí acabou os campeonatos aí, os caras começou a fazer uns amistosos primeiro, né? Sim. Aí montou, cara. E tá até hoje, faz uns 15 anos já que nós estamos. Os caras é time de história, João. Ali na. Na antiga TBL, né? Tá em Paulista. Isso. Porque eu era fã também. Apesar do time de vocês ser todo muito bom, mas eu gostava muito do moleque, um moreno que chamava Diego, se eu não me engano, um canhão. Ele chutava muito, mano. O Diego aqui do Gonçalves? É, não era o Dieguinho, era o outro Diego.
Eu lembro que no primeiro time... Moreno. Isso. No primeiro time eu lembro de um monte de gente. Do Ferruz, do Fabiano, do Rincon, do Pezão. Aliás, o Pezão, você sumiu. Tô com saudade de você, cara. Você é muita resenha. Vinícius Caissara, Pezão. Caissara. Caissara agora, né? Por causa do filho dele. Tá lá no Santos, né? Graças a Deus. Grande abraço aí, meu amigo. Você conhece ele, Rodrigo? Não, Vinícius não. Pezão. Mano, ele em campo é resenha certa, velho. Pode subir lá de Santos pra cá. Nossa, ele é demais. Tá friozinho, não pega nada. Não é só ele não, Rodrigo. Ele é esse André aí. Os caras resenham. É o André. Puta, nós chamamos ele de Aderbal. Meu Deus do céu. O Giluk, cara. O Giluk é um dos jogadores, assim, zagueiro da Vazia, né? O Gu, cara. É louco, o cara foi campeão brasileiro. O Gu eu vou trazer aqui, o Gu tem história também pra contar, louco, né? Cara, foi campeão brasileiro. Pouca coisa, né? Aquino, que é o Emerson falando, que até falando, dando parabéns aí pelo bate-papo e falando até que jogou com o Dubala no Zé e os Caras. Quem? O Emerson. É isso mesmo, já passou uma par de cara ali no Zé Os Caras. Mas o interessante que você falou, que já passou vários jogadores bons ali no Zé Os Caras. Mas a essência continua, que é os raízes. Sim. Beringa, Júlio. Giluk, eu. Quem mais? Agora chegou o Gé, não sei se você conhece. Conheço o Gé. Ele que é à frente do time, ele que é. Ele agora que tá na frente. Pô, ele que. Porque o Lincoln tá pra. Porque o Lincoln tá pra Jacareí. Ele que toma frente, ele que cobra mensalidade, ele que faz as coisas. Ele que assumiu os negócios de projeto aí pra ajudar as pessoas na pandemia. Ué, um sensacional. Cara bom pra trazer aqui, cara. Boa, o Gé também é boa. Não, pode marcar aí que... Aí, Gé. Gé. E olha, se o Lincão estiver assistindo aí, Lincão, um abraço. Ele participou no nosso outro esquema lá. Foi bem no dia, ele, o Lincão. Boa. O Juninho, cara, nunca mais ele também. Até o Margote aqui, ó. Até parabenizando o Du aí pelo fato da camiseta de homenagem. Meu compadre. Isso aí, é bom. Fala um pouco aí da homenagem aí. Cara, aí, do Alexandre. Tipo assim, até fico meio assim, porque é um cara que eu vou falar pra você, Carioca. A minha vida toda... Estica um pouco a camisa aí pra mostrar o rosto. Isso, cara, é esse. Desde quando eu comecei a namorar com a minha esposa e ele com a Margarete, a gente sempre viveu junto, não só no esporte, mas família. E essa pandemia aí veio, cara, tirou um cara que... É. Não só ele, tinha o C. Kleber também. Um cara sensacional, mano. É, pode crer, né? E faz muita falta, hein, cara? Mandar um abraço aí pra toda a galera do Jev, o Selmo, se eu não me engano, que mandou os resultados. Rodrigo, tá em mão aí, Rodrigo? Resultados? A gente vai dar agora os resultados do Jev aí, do sábado e do domingo aí, galera. Baianinha, ficou ótimo, meu abraço. Um abraço, Baianinha. Zé Ademilton. Legal. Abraço, galera. Vamos lá. Resultado. Ó, resultado do Jev no dia 12/6 aí. Sabadão, é a Copa Sábado. As 4 horas foi o Só Resenha e o Sem Postura foi 1-1. Foram pros pênaltis, que é quarta de finais aí. Foi 3-1 pro Só Resenha. Isso. Olha como é que eu sou bom aqui do placar, hein? Eu vou treinar o Rodrigo. Só para chatear, e Juventude foi 1-0 para o Juventude no jogo no campo 1. União de Maragogipe versus Garotos foi 3-1 para o Garotos. Isso nos pênaltis também, né? Ou não, tempo normal. Nos pênaltis. Bem Amigos, 4-2 contra o Família JTC. E aí o Garimpo, 0 contra 4 do Entre Amigos. Isso no sábado. Passa domingo? Isso, já vai no domingão aí. Vamos no domingão. Domingão é, ó, tem que ver que lá no canto aí tem 60, 50 e 65. Ah, é? As idades, Tem que falar dos tiozinhos aí, senão eles vão jogar praga. Senão eles ficam magoados. Vila Japão, 3-0 só pra chatear. 65 só pra chatear. Anos. É, o 65, tá Olha vendo? Olha o tiozão aqui, Amil. Geração 60, 4-1 contra o Atlético Paulista. Então, 60. SPC e Amigos, 2 contra 3. SPC e Amigos contra Só Pra Chatear. 3-2 para o Só Pra Chatear. Tudo o time do Adalberto, isso aí, viu? 50. Os dois. Dois times do 50. Ele Por consegue. Isso você quer trazer ele aqui, né? Como tem história, hein? Tem. Atlético Abraço, Adalberto. 0, Bandeirantes 1, 65. Comercial 0 contra 0 do Bandeirantes também. Foi o 60. Real Master, Platin, 0 contra 1
do Bandeirantes, 50 anos. Aí é nóis, pai. Eu joguei esse jogo, tô com uma fisgada aqui na panturrilha. Time bom, Edu. Tem um cara que eu acho que você conhece. Acabou aí, Rodrigo? Não, ainda tenho Ferrazense 2, 3, SPC e Amigos, 65. Só pra chatear, 1-1 contra o Xerife, 60. É, tira álcool, 6-0 em cima da Vila Japão, 50. Só os caras jogavam? Não, esse time aí é embaçado, cara. O cara é bom. Então, Odu, esse Real Platina aí era o antigo Califas, eu acho que você conhece pelo menos um dos caras. Esse cara chama ele de Dan, japonês, porque ele jogou futsal profissional. Daniel, pô. Cabelo grisalho assim. Dani. Você tá louco. É o Shiro? Sim, pra parar. Eu sei como que é as coisas. Eu fui pro Japão através dele. Sério, cara? Que legal, mano. Olha que bom. É o tá Shiro. Vendo como... É o Daniel. Cara, joga. Tive muito oportunidade fácil, também de ser campeão com ele da Copa JAL lá no Japão. Sério? É, porque eu fui em 2004 e voltei. Em 2005 eu fui pra jogar futsal com eles. Nossa, ele joga muito, hein? Não, demais, pô. Ah. Não, o time dos caras é bom, eu não lembro do nome. Tem o Peu, tem... Ah, não, eles jogam muito tempo. Sim, tem um que jogou ontem que eu não conhecia, um volante. É, cara joga cassinho. Um cara muito bom no meio e o Vi, atacante, baixinho também. Onde? Não, os caras jogam muito tempo. Deu um trabalho, tanto que... Deu trabalho aqui. Aí você vê o Jeve, né? Que esse pessoal, cara, campeonato 65 da Vaz. E a gente precisava falar disso, né? Sim. Porque eu tava comentando antes de você chegar ali com o Eduardo que tem tantos caras aqui na Vaz que você não tem noção a bola que os caras jogaram em Itacoa. E ninguém sabe. Por que ninguém sabe? Só sabe quem foi ao campo. Entendeu? Ou tem uma foto assim e tal. Verdade. Mas é importante a gente trazer essas pessoas aqui para eles falarem um pouco da história deles da bola, né? Chupeta, né? Eu joguei com Chupeta também no Vizela. Zé Galinha, Tirinha. Tá louco, cara. Um dos maiores jogadores da Vaza de São Paulo é o Amadeu, né? Já tá bem coroando. Que é lá do Lado de Ouro. Você conhece, Inácio, o Amadeu? Eu, infelizmente, sou da geração que não conhece muito porque eu sou eu sou nordestino. Então, quando eu vim para cá e eu me interessei pro futebol, já tem 3, 4 anos que eu comecei a me inserir. Porque, na verdade, eu ficava só assistindo meu tio. O Mala você conhece, lá do Lado de Ouro. O próprio Mala, pô. Você é louco, sacanagem. Então, mas você vai... Eu acho que você vai conhecer o Amadeu lá, que ele parou de jogar aqui. Eu acho que ele... Não sei se cuida lá do Lado de Ouro, mas ele é daquela... Da região. Você conhece ele, né, Du? Conheço. Jogou no TI muito tempo, isso, né? Craque, joga muito. Ô, Inácio... Aí, assim, você falou que tinha time de... Tem divisões de base também no time de esporte? De base que eu falo, time que alguém cuida lá, sub-15, 13. Escolinha. Na região? Na região? Não, você não tem, né? Não, ainda não. Eu parei porque... Ah, tá. Por conta do que você... Isso. E, assim, o detalhe, Carioca, eu trabalhava de segunda a sexta, né? Aí, sim, por ironia do destino, comecei a trabalhar de sábado, que era o único dia que eu trabalhava com a molecada. Então eu acabei me desprendendo. Eu não tinha tempo, então eu chegava muito tarde, cansado, e acabei me desprendendo e fiquei só com o esporte. Fiquei só com entendi. O time esporte. Ô Du, essa questão de time de garotos, né? Da base, da Várzea também, eu acho que hoje, do jeito que a Várzea tá em foco, eu acho que vai voltar essa questão, né? Que hoje aqui em Itacoa, por exemplo, a gente tinha um trabalho melhor no passado. Não que não tenha interesse, é que acabou os campos, a maioria, né? Assim, aí eu lembro que tinha eu, Birubiru, Nelson da Massari, o finado Benê, isso, né, cara? Tinha os mineiros lá com o Fenemê, o pai do o final da... que era dono do Miolo no centro ali, que é o pai do Nenê e do Vinícius, que eu esqueço o nome do final, Valdemar. É, a Maria Augusta tinha um trabalho também, o Carlinhos, pai do Helder, tinha um... E outros, Vilecília, inclusive eu fiz uma final no Campo do Brasil contra o Vilecília, né? Ganhamos o Estrela, ganhou o Vilecília, Bagé. Então, e isso acho que é muito importante para a criação de novos jogadores, né? Senão a gente vai começar a ficar limitado, né? Isso, a gente comenta aí, né? Porque, tipo assim, as gerações estão passando, né? Sim, claro. Então, você pode ver que o futebol, o nível já não está tão que nem então, era antes. É. Então, esse negócio de trabalho, de escolinha, é muito interessante para que, né? Surgem vários outros craques aí. Quem tem trabalhado muito a base na nossa região é o Bolão. O Bolão, sim, conhece o Bolão? O Bolão que tá com o Penharol, ele tem um projeto lá no CDC Jardim Helena, ele que trabalha muito bem a base. Ele trabalha desde o sub-10 até o adulto.
Legal. Pô, é puta de um trabalho, né, Dudu? É, então, mas eu acho que, tipo assim, deu uma parada, cara, por causa dessa pandemia. Não, sim, a pandemia, né? Porque, acabou, tipo assim, com tudo, né, cara? O Júlio vinha, sim, nesse trabalho, o Pedrão. Não, o próprio Pedro falou pra mim ontem que teve que parar lá. É, cara, tem que dar uma paradinha, mas tem uns moleques bons surgindo. Tem, sim, tem uma galera legal. Ontem eu tava vendo lá a escolinha do Santos, lá no Jeve, contra outro time lá que eu não lembro quem era, e lá tem uns moleques interessantes, cara. Tem. Acho que dá pra gente manter. Eu acho assim, eu falo direto, vou falar outra vez, já tá ficando até cansativo. Eu acho que o nível do futebol brasileiro caiu um pouco, cara, no, em cima, né? E aí você vai pra baixo. Hoje, a gente acabou de... Eu falei, brinquei com o Pablo aqui, falando do Gabriel Jesus. Gabriel, de novo, vai passar em branco na Copa América, pelo jeito, né? A nossa centroavante da seleção brasileira, que todo mundo deposita confiança, o Gabigol faz gol. E ele não. Faz gol fácil também naquela bola do Neymar. Enfim, eu acho que... Eu assim, na seleção brasileira, eu acho que o Brasil tem goleiro de sobra, zagueiro de sobra, que o Marquinho, né? E tem o Felipe, enfim, o Tite tem as escolhas dele lá. A gente tem lateral esquerdo, que é o Lodi, direito não tem, porque o Danilo tá boa pra seleção brasileira. Não dá, Danilo não dá, esquece. E o Fagner é velho, né? Daniel Alves aí, porque na época que eu era moleque e via seleção brasileira, o cara com 38 não jogava mais. Pô. Teve Leandro, Jorginho, depois veio o Cafu que ficou mais tempo, né? Foi também pelo futebol e preparo físico, né, cara? Mas ele corria, né? É, então. Mas hoje tem o Fagner, aí você olha pra seleção, tem Danilo, na boa, Danilo não joga mais. Sem querer entrar no profissional, não tem como, que é seleção, Danilo não joga mais que o Fagner, gente. Olha que eu nem sou corintiano, joga. Infelizmente tem o que concordar. É porque a mídia também deu uma quebrada no Fagner, né? Porque tipo assim, é um jogador que chega. Mas a gente não tem mais esse cara, então, só tem ele e o Gabrielzinho aí, o Felipe então, Melo. Mas cara, a mídia às vezes derruba o Carioca. Sim, tá entendendo? Um cara bom de bola. Eu acho ele um excelente jogador. Eu também acho. Quando ele não joga no Corinthians, o Corinthians não é a mesma coisa. Eu também acho. Ele é um cara importante. Aí, voltando pra seleção, eu acho que eu não tenho. Brasil não vai ganhar medalha olímpica, apesar do time olímpico ser bom, eu gosto do time não sei olímpico. Não. Acho que chega, hein, cara? Eu não sei não, cara. Aí você vê, aí começou a Euro aí, a Bélgica, time da Bélgica é sacanagem. Eu falo na seleção principal, jogando a Euro aí, o Lukaku tá numa fase de sua aqui, né? Teve campeonato no veterano que esse moço tava soprando, a bola tava entrando. Sem querer tava fazendo. Não, ele chutava, dando e pegava, caixa. Entendeu? Mas perde um pouco a graça também, né? Dá uma segurada. Mas eu respeito com o adversário, tem que fazer gol. É verdade. Concordo. Um agradecimento de novo aqui à Agência Noble, nosso amigo Rodrigo. Rodrigo, comenta aí alguma coisa aí boa pra gente. Tem muita gente aí, Rodrigo? Aqui tem muita gente, viu? Fala aí, a produção. Já tem mais de 100 compartilhamentos. Pô, legal. Enquanto você. A Cristoilma também mandando um alô aqui, ó. Falando que você é craque na. Abraço. Na narração aí. Ó, estão falando até que você é melhor que o Galvão. Ô! Bem amigos do Vital da Várzea. Voltamos aqui diretamente com o Carioca. É só fazer o teste. Bora. Aqui, o Mala fala aqui num comentário aqui, ó, que o Amadeu é a lenda do Ás de Ouro. É verdade. Verdade. Conheço, esse aí jogou demais. É junto com ele, né? Que sim, esse, o Mala é o Mala, você também é doido. É pra você ver que hoje em dia a Várzea. Então, o que a gente tava comentando aqui, do que a Várzea, eu tava falando do Tiro Alco aí. Ô Zé Luiz, um abraço aí pra você, que é o dono, um dos donos do Tiro Alco, né? Você vê que o Tiro Alco, nesse Tiro Alco aí joga o Vander Goda. A Goda, seleção brasileira de futsal, né? Quem não conhece o Goda não conhece bola, né? Olha aqui o nível que chegou o centroavante. Tive o prazer de jogar já com ele. Então, campo e salão. Então, pra você ver, e aqui nesse clube aqui já jogou vários caras profissionais. Na época do esporte que você disputava aí, né, Du? Tinha jogadores aí, pô, os caras. Sim. O próprio Chupeta. Sim, Vander. Você não Vandão, chegou a jogar. Né? Vandão. Não chegou a jogar num time. Quer dizer, na época o Zé e os caras ainda não estavam. Num dos primeiros campeonatos que eu disputei por um time que chamava Liberdade. Então meu time era Samuel, que disse que foi profissional. Era PM, jogou no Goiás. Aí tinha eu que não joguei em lugar nenhum, né? Aí tinha o Itaquá, tinha o Léo Volante, Charles, o Elton, que era da Vila Batira ali, da Monte Belo, que morreu. Vou chamar de Maradoninha. Aí tinha. Vander, Kiko, Bicudo, Carlinhos, que Suzano também, cara preta. Pô, olha o time, cara. E um monte que jogou, né, em algum lugar. Profissional, foram profissionais. Então, teve jogos apitados aqui, Inácio, no Jeve aqui, chegou tão alto por Lu Eblin. Foi a final, nós sim, e Vizela. Isso. Rodrigo Sintra veio apitar a final aqui no Jeve, pra você ver a força da Várzea, né? A magnitude, né? Sim, e eu acho que o nosso papel aqui, Du, que nem eu falei, o nosso papel aqui é fazer com que
a Várzea seja ouvida e ela continuar mais forte. Porque a questão da Várzea, você falou do time de moleques, se você tem uma disponibilidade no final de semana, até mesmo o Pita do Monte Belo aqui, um abraço para ele, que trabalha à noite, cara, e faz um trabalho no Monte Belo, ó, há muito tempo, essas pessoas... Olha a condição de vida que ele tá dando para as crianças, né? Ele tá tirando de um caminho ruim, né, Edu? Que nem eu falo do Massinho aqui, mandar um abraço pro Massinho, ele fala, não, ele fala, né, meu? Fora de ser. Pô, o trabalho que esse moleque faz aqui com o Fumaça, né? E então, e tem moleques, que eu falo moleques pela idade, criança na sua rua que você é a referência. O cara quer ser o Edu. O cara não, hoje em dia, talvez o cara não pense nem em Neymar, ele quer ser primeiro o do Bala, né? Que é o cara que ele conhece. É o mais próximo, né? Sim. Né? É interessante você falar que queria até mandar um abraço aí pra rapaziada do LM. Eu jogo lá no time do LM já faz uns 2-3 anos. E tem o filho da rapaziada aí que os moleques jogam videogame e tem fala um, meu nome. Tem um cara. Boneco do Bala, que da hora, né? Isso aí é bacana pra gente. Isso é bom, né? Do Bala no FIFA. O reconhecimento, né? Isso é bacana. É bacana o carinho, né, pô? É, porque é um papel legal. Como semana passada a gente recebeu os caras sem projeto social, sim, né? Sim, sim. Inclusive, fala aí. Pode, o Bizu, o Diogo. Então, eu joguei bola com o Diogo já, pô. Vieram com uma história que nem vocês estão falando. Da molecada mesmo, eles fomentando essa molecada, sim, de base, né? E aí criando essa característica do futebol, né? E também do esporte, cara, né? Porque o país tá perdendo, né? Tô com um assunto que é da hora. Eu tava assistindo, o Bizu é um cara... Mano, eu sou fã daquele cara. Ele é formidável, cara. Eu lembro que ele falou pra vocês assim, primeiro a gente forma o homem. Sim, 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 sim. Isso daí é importante hoje em dia. É, sim, claro. Tipo assim, tirar das drogas, essas coisas, entendeu? Exato. Se vai ser jogador ou não... Sim. É outra coisa, mas o importante é você. Pai de família respeitado, isso, né, Edu? Cidadão respeitado, Bizu, né, cara? Não tem mais. Manda um abraço pra ele aí, Bizu. Você é seu fã. Eu vou aqui fazer uma. Tipo assim, também mandar um abraço pro Bizu e pro Diogo. Diogo, Anselmo, foi ele que te mandou o meu contato, foi, né? Foi o Diogo. O Diogo, ele tá com um projeto, Edu. Não sei se você tá sabendo, ele vai entrar com um campeonato. Olha o Diogo, onde o Diogo viaja, né? Liga Nacional de Futsal, cara. Ele tem um projeto, Mães da Favela, Futebol Clube aqui em Itaquá. Ele é o representante da CUFA, Itaquaquecetuba. Então, é um cara que você tem que dar apoio, né? Nessa área. Você não, né? Diogão, um abraço aqui. E é o seguinte, as meninas aí, se estiverem assistindo, nós estamos torcendo muito pro sucesso, que afinal de contas é da nossa cidade, né, cara? Às vezes pode ter empresários assistindo, sim, aí, tem que ter essa força. Inácio, aí de agrega, repente... Né? Aí, sempre sim, agrega. Todo qualquer tipo de projeto que seja... Sim. Um bem social ajuda, né? E de repente você aqui, ó. Quem sabe aí se você não consegue também um patrocínio lá pra sua Copa, né? Que acho que, aliás, o intuito é esse, né? Com certeza. Também manda um patrocínio pra cá, viu? Aliás, pode ficar tranquilo. Se aparecer, eu tô mandando. Fica sagrado. Deixa eu falar, ó. Tem um nome aqui, Quintal da Várzea. A gente quer encher de patrocínio aqui nesse painel aqui. A tela tá aí pra falar. Ô, Paravate, um abraço pra você. Você falou pra mandar um abraço. E você pode mandar uma pizza aqui, tá? Pode, fica à vontade. Porque esse espaço é pra ser preenchido. As empresas aí se interessarem. Empresa de artigos esportivos, né? Por que não? Bora. O que vier para agregar de bom grado, né? Agradecer a agência Nobre aí, nosso amigo. Então, e a gente está aqui para isso, né, cara? Porque eu acho que a gente está necessitando dessa coisa. E com essa pandemia, a coisa ficou muito triste, né, cara? A gente não. A gente vai jogar uma bola assim, não tem como ficar em casa, aí você vai e usa máscara. Depois, a gente não pode trocar uma ideia que eu falo aquele. O papo, a resenha pós-jogo, que é o interessante. É o mais importante no futebol. E a gente fica meio cabreiro de cumprimentar um amigo, abraçar, porque tá, a gente sente a falta disso. A situação disso, né? Tá difícil, viu? Tá. A gente tem 10 minutos aí, o Inácio. Fala mais um, reforça aí o convite para os times aí. Galera, segunda Copa Explosão, agora com o apoio da Uniex, com início no final de agosto, taxa de inscrição R$1.300, campeão R$15.000, vice R$5.000, prêmio para artilheiro, goleiro, treinador, destaque no campeonato, lá no CDCA de Ouro, no Itaim. Que o campo tá bom lá, né, Edu? É sintético lá, não é? É sintético. A bola rola, né? E te cortando rapidinho, falando do projeto social, na semana passada a nossa equipe se juntou, conseguimos angariar alguns fundos lá e nós fizemos entrega de marmitex na rua, na nossa região, tá, de São Miguel até o Jardim Romano. E isso é a bola. É o que o Zé, os caras tá fazendo junto com o Gé, por isso que eu falei para vocês. Legal, que sério? Não, o Gé sabia. Tomou a frente aí de, acho que em um mês eles reúnem todo mundo do Zé, os caras,
Cada um ajuda com um pouco, vai lá no GEV mesmo, tem a cozinha, prepara e sai distribuindo para as pessoas que precisam. É um projeto sensacional. Tá, quem quiser ajudar aí, só entrar em contato com a gente. A galera da região lá do Itaí, ó, o pessoal da Atlético Maloca, o pessoal do Favela Jovem, o pessoal do Penharol com apoio do Bolão, do NEM, do Neilco. Sim. O pessoal ali dos Pimentas ajudam bastante. Então, assim, sempre chega alguma coisa, fala assim: Inácio, tem uma doação aqui, vem buscar. Puta, de, que legal. De 15 em 15 dias, de mês em mês, a gente se junta, angaria e sai distribuindo para as pessoas. As pessoas têm uma certa... Tinham, né? Acho que isso foi... Perderam. Que a gente que jogava futebol de várzea... O futebol, né? Vai ver um monte de gente correr atrás de uma bola lá. Eles não têm noção do que... Você sabe muito bem disso. Tem cara que parou de jogar e ganhou um dinheiro, cara. Né? Tem cara que vira um dinheirinho, vai jogar, meu. O cara joga bola... E eu acho que isso é importante, porque você ajuda também, né? Você é uma forma de você... talvez o que você ganha na várzea, jogando uma bolinha, você paga uma conta, cara. Com uma certeza. Conta de água, uma conta de luz, né? Porque é a coisa não tá fácil, né? Eu mandar um abraço aqui, não sei se ele tá assistindo, um amigo meu que é compositor de samba, chama Maradona. E aí a gente tava comentando sobre samba, né, cara? Que você é artista por algum tempo, depois você volta a ser uma pessoa comum, né? Então, a coisa não tá fácil para ninguém e a bola, e às vezes, ela ajuda e muito, cara. Porque os projetos são interessantes mesmo. Você vê a T-Vila, só falando um negócio, você vê que a T-Vila faz em vários campos entrega de cesta básica, a gente organiza, né? Não, um projeto cara interessante. É sensacional mesmo. Fala aí, Inácio. O que acontece muito, Carioca, é que as pessoas, elas passaram a ver o futebol agora, no período de pandemia. O futebol... Felizmente é um alento para muitas pessoas. Solidário, né? Cara? Porque assim, de acordo com o seu projeto, com o projeto do Du, com o meu ou de qualquer outro, tem família que de certa forma está conseguindo sobreviver. Porque tem muita gente passando necessidade. É verdade. E o futebol está conseguindo dar esse alento. Deixa eu só falar um negócio para vocês aqui que eu não posso esquecer. A gente está falando de solidário, futebol solidário. Quem faz futebol solidário é o Renatinho, o Marcelo, lá no campo do Canarim, ali na Encosta. Então os caras sempre estão ajudando as famílias aí. Pô, eu queria mandar um abraço para a rapaziada do Bloco do Encosta aí, que ele era o treinador do Bloco do Encosta, meu compadre, entendeu? Então eu queria mandar um abraço para a rapaziada e continuar nesse projeto aí de ajudar as famílias, que é o mais importante. Sim, claro, tá certo. Edu, tem algum projeto aí, projeto que eu falo assim, de jogar? Você está jogando uma Copa agora, não é isso? Um campeonato agora? Sim. Já tem outro engatilhado? Porque você não para, né? Você sai de um, entra no outro. Ah, vai começar agora aí essa Copa aí de veterano aqui no Galo de Ouro. O Giluc já me chamou já. Já deu um toque. No Galo de Ouro? Ele tá aqui? É. Ali no... O pessoal deve estar competindo aí no Passo do Lu, né? Cara. Ele custa caro, viu? Não custa caro, deixa eu falar pra vocês. Mas eu sou muito transparente, Rodrigo. Às vezes eu tenho uns compromissos, que nem eu já tenho, já tô na Copa Lausanne, entendeu? Eu tô na Libertadores lá no Helena. Então eu falo pros caras, meu, se der pra mim ir, eu vou, se não der, eu tenho você, que... Você tá na Libertadores, é bom, você não falou disso aí, aonde que... No Helena, a rapaziada do LM, estamos na semifinal. Sério? Dia 27. Que legal, cara. Só uma questão, você tem noção quantas mil pessoas tinham no Pacaembu na final lá? 16.500. Né? Você vê a vase, hein? Levar... Teve um jogo lá, já que se bafou, foi 22. 22 mil, né? Ia ter. Rolou outra final também que ia lotar, era que a molecada daqui Itaquá, né? Chegou a fazer a final. No Itaquera. Não, foi no Itaquerão, pô. Foi do meu compadre. Meu compadre também, o Secleber, que também a pandemia. Secleber, né? Isso, foi. Que Deus o tenha. Então. Eu fui comentarista lá, pô. Sério? Foi, pô. Que legal, cara. Tá vendo? Ele é tudo, né, meu? Não joga assim. É multi, né? O meu sonho era jogar, não consegui. Jogar apresentador, comentarista. É que nem eu, não jogo bola, eu fico aqui. Foi a molecada que foi campeão, o time do Dieguinho Mustafa. Pô, legal. Galera, chegamos aí, já tá nos finalmente? Cinco minutos? A produção tá falando que a gente tem mais cinco minutos. Queria mandar um abraço aí pra rapaziada aí do Violeta. Abraços. Rapaziada do Violeta, que é um time lá da Vila, lá, um time novo aí, que vai entrar no... Na Copa aí no Divinéia aí, vai vir forte, legal, hein? Sério? Tem uns meninos bons lá. Pô, legal, cara. Bozina, Elber, Endel. Mandar um abraço aqui. Depois manda aí um salve pra rapaziada da quebrada lá. Quero mandar um abraço aí pra toda a galera do Tigres aí. Especial é o Michel, meu goleiro.
Olha, é o craque do time. O Vaguinho, o meu 10, que infelizmente ontem ele se machucou sério lá, jogando um jogo antes do meu. É. Tá de colar cervical em casa, tá todo travado, tá com braço. Mas é seu jogador? Tipo, também. Jogou antes? É, jogou antes, meu. Chegou pra mim, Du, falou assim. Carioca, quis me falar. Deixou na mão, né? Ô, Du, chegou pra mim, né? Mandou lá no grupo, vou entregar logo. Mandou no grupo, aí Inácio, pede pra sua esposa mandar um negocinho pra mim aqui, pra eu comer e tal, né? Que eu tô todo travado, minha esposa tá na lanchonete, né? Aí eu falei assim, é, mano, se você for jogar pro time dos amigos, se tivesse jogado pros inimigos, não tinha dado nisso, né? Verdade. Ficou bravo comigo. É, mas faz parte, né? O cara é novo. É, novo, mas novo aprende, que eu, né? Aprende. Fominha, novo é fominha, né? Não, não é questão de fominha. Quando você é novo, você tem perna, você joga dois, três, quatro, entendeu? Eu lembro que eu jogava no 35 e o professor me chamava pra fazer o time, o jogo de fundo lá, ficar no banco aqui. Assim, a idade vai chegando, aí você vai escolhendo. Tem jogo meu lá que se eu pegar 2 horas da tarde, eu não tenho jogador mais não, viu? Porque os caras já jogou desde as 8. Sim. Deixa eu só mandar um beijo, um abraço pra minha comadre, a Margarete aí. Tamo junto sempre, Margot. Força aí. Que Deus tenha nosso irmão lá em cima. Faz muito tempo, Du? Um mês. É recente. É. Então, eu queria também mandar um abraço pros times, né, cara? Mas são tantos que a gente fica até chato pra todo mundo. Em geral, pra todo mundo. Eu não vou ficar falando, senão eu vou falar sempre dos mesmos que vem na cabeça, né? Ah, não. Esse eu vou ter que falar. Tem que mandar um abraço pro Jagunço aí do Dínamo aí, toda a rapaziada que nós jogamos ontem pela X do Morro. Nós precisávamos ganhar e ontem nós metemos 4-0. Tamo precisava junto. Ganhar, meteram 4, né? Humildade é uma coisa. Esse programa de humilde não tem nada, só. 1-0 não bastava. Não, mano, eu precisava de saldo de gol, pô. Mas tem dois. É tipo assim, né? Tem dois jogos pra jogar, que era esse de ontem. Eu tenho que ganhar os dois e fazer saldo de gol. Primeiro o Dinamo é. O Bizu joga lá, não? Joga, pô. O Bizu é o rei lá, né? O Bizu é o cara, né? É. E fez, inclusive o Dinamo fez aniversário ontem, acho que é 15 anos. Legal. Galera, a gente tá chegando ao final, né, Rodrigão? Mais uma vez, eu queria ressaltar de novo aqui a campanha que está rolando na cidade de solidariedade por falta de abraço, doe um cobertor. Isso aí. Fundo social da nossa amiga, primeira-dama Mila Prats Boigues, que semana passada eu falei o nome errado, né? Eu falei o contrário, né? E fora outros locais aí de arrecadação, igrejas, sim, né? Os times de várzea. Todo mundo aí arrecadando. Pra gente. Tanto cobertor quanto alimentos. Né? Alimentos, vamos fazer a diferença, porque quem pode ajudar é bom, né, cara? Esse é aquele que sentir no coração, né? Porque... Não precisa nem esperar sentir, não, por favor. Sem sentir mesmo, tá ótimo. Mandar um abraço pro Álvaro aí, meu parceiro que joga comigo no Bandeirantes, pra galera toda do Bandeirantes, o Hélio, né, o comandante lá, e o time inteiro. Não vou ficar falando nome, não, que eu vou deixar alguém pra trás. Vai esquecer, depois vai tomar a chamada. Rapaziada do Zé, os caras que tá na live aí, grande abraço aí, tamo junto sempre. Quinta-feira tamo junto. Não, tem um cara no Zé, os caras que eu gosto do time inteiro, né? É ruim quando joga contra, mas. Você conhecer, cara, o Negão, joga sempre de meia esquerda, eu chamo ele bailarino do futebol. É ele e o Zezinho Santos. Zezinho Santos não entrou aí, não, Rodrigo, hoje? Zezinho Santos, eu conheço o Zezinho? Toca cavaco, canhotinho, magrinho, que joga mora na bacia? Sei quem que é. Eu chamo ele de Jalminha da Várzea. O Negão eu acho mais técnico ainda. Não é, talvez não seja tão habilidoso assim no rabisco que nem o Zezinho, mas o Negão é sacanagem, né, cara? Eu não vou falar de nomes, porque eu vou deixar você no enrascado. Só uma última pergunta. Mas essa eu não vou deixar de fazer. Biringa foi um dos maiores atacantes que você jogou junto? Cara, foi, cara. É? Sabe por quê? O Biringa é tipo assim, às vezes até você testemunha de o jogo ali e tal, ele dava uma pedalada e resolvia. E sempre pro mesmo lado. Não interessa, ninguém pegava. Né? Eu lembro uma vez, que os caras trouxeram o chileno Bernardo. Eu tava no banco nesse jogo. Ele deu uma pedalada, jogou o cara fora do campo e eu tava no banco nesse jogo, no Vizela. Você é doido, Carioca. O goleiro era do Toquinho até do... É tipo assim, eu não sou um atacante driblador. Eu sou mais inteligente. Finalizador, né? Isso. O Biringa não. Ele tem esse dom, que é pedalar, tirar os caras e
Tá com bola e tudo. Quando, esse dia ele entrou com bola e tudo, né? Sim. Não, o cara é fera. Não, quando tá é machucado, porque... tá se recuperando, né? É, o joelho. E tinha... É o joelho ainda, né? É. E tinha... Corneteiro. Eu lembro, corneteiro. Ele agora é só corneta, é né, Biringa? Tô de olho em você. Deixa eu... É, ele é corneteiro, hein? E ele ainda, ele e é resenha. E ainda fala assim, eu falei pra você fazer daquele jeito. É, você não fez? Mas olha é o vídeo. Mas é bom, hein, cara? Mas é bom. É fera. Baixinho, Rodrigo. Baixinho, cara. Joga demais, hein, cara? Rodrigo. Não, ele é sacanagem. A gente tá lembrando dele, mas nos Zéus, os caras tem vários caras que... Sim, não, tem. É porque assim, legal, eu lembro que quando o Biringa apareceu no Jeve, ele foi pro Nani. Se não me engano, o primeiro ou segundo jogo dele, ele driblou quase todo mundo e não quis fazer. Tem o Ivanzinho também, você conhece? Sim, Ivanzinho. O Ivan, sim, e o Evandro, os dois irmãos. Queremos você aqui, Biringa. Hã? Queremos o Biringa. Não, aqui. Eu vou trazer o Biringa. Eu não tenho contato. É depois você me passa o contato. É Biringa. O nome Biringa. Dele... É, Carlos Eduardo. Eu tô chamando aqui de Birimba. Não, ele Birimba. Ele tem o Eduardo, é Carlos Eduardo. Ele é. Fez a, Brito, né? Existe um nome atrás de um apelido. É. fez aniversário um dia desse aí. Dei parabéns pra ele essa semana, que ele fez aniversário passado, Birimba. Né? É, ele joga demais, cara. Eu gosto muito dele. Boa. E um dos atacantes, assim, eu... Dos que eu joguei aqui em Itaquá, aí tem o Guilherme, tem o Celo, mas... Um que jogou comigo, tá? Um dos melhores pra mim foi o Charles, que jogou comigo. O Charlinho também é inteligente demais, né, cara? Sabe o Charles? É louco. É louco. Também é outro, né? Que arrasta. Cara, o Charles fez um gol do meio de campo no Jeve e o Finado Arrigo morreu prometendo uma placa pra ele. Eu acho que até o Jeve tinha que rever isso, porque aí tem testemunhas, né? Ele fez um gol. A gente tava jogando uma final contra um time chamado R9. Do pessoal da padaria Nova Araújo ali. Momentos cobrança. Ah, é. Aí o que acontece? O tio Heraldo, que vocês que jogam futsal, sim, sabe que é o grandão, sim, lá, que bom. É lá do Itaim. Sim. E esse, eles estavam quebrados no jogo, e a gente tinha feito 2-0, aí no 2-0. Aí o Heraldo foi e fez 2-1. A bola saiu no meio, o goleiro dos caras do Samuel. Alguém rolou pro Charles, bateu do meio de campo. Puf! O polícia, Samuel? É. Essa aí. De cobertura, cara. Fez o gol do meio de campo. Aí o saudoso Arrigo, que era o presidente na época, prometeu dar um prêmio, uma placa pra ele. Mas infelizmente não conseguiu. Mas eu acho que é bom rever isso, porque não, assim, eu e o Bolacha é um presidente da hora, né, cara? Mas eu acho que tem pessoas que merecem realmente ser reconhecido, isso, né? Principalmente em vida, né? O maior reconhecimento é em vida. Eu fui em Arujá, pô. Os caras me deram uma olhada. Pô, aí, medalha. Tá vendo? Que legal, cara. Da hora, cara. Gente, vamos encerrar, né? Vamos. Tá bom? Vamos começar com os agradecimentos, Anselmo. Cara, obrigado mesmo. Você saiu, se deslocou, né, de lá da Jardim Helena, lá no Pantanal, para vir até aqui prestigiar a gente e divulgar seu campeonato. Eu espero que você tenha êxito lá, que seja bem sucedido. E monte um time para ganhar, né? Porque o prêmio é bom, né? Eu vou colocar time, não. Ah, tá. É, porque senão os caras vão falar assim, ixi, meu, o juizão é da casa, né? Exatamente, então, para estar totalmente... Para ter credibilidade, mesmo. Eu te aconselho a não fazer com isso, certeza. Tá? Com certeza. É, dê seu boa noite aí. O meu boa noite aí, ó. Primeiro, quero te agradecer pelo convite. Estamos aqui para isso. Ficar do lado do Dudu, que é um cara que... Não, que isso, eu nunca tive a oportunidade de estar próximo. Mas já conheceu? Já conheci? Só uma vez ou outra. Uma vez ou outra, vendo jogar. É. Joga um pouquinho. É. Mas aí, eu tenho só a agradecer. Porque assim, não é todo mundo que abre espaço para a gente gravar igual a mim. Certo? E a gente está aqui para isso, e estamos crescendo. O meu intuito é aprender um pouco mais com um cara desse lado, com você, com as outras pessoas que não sabem. Eu te aconselho realmente, se você quer fazer bem feito o futebol, para montar campeonatos, eu sei que é um, né, você que joga muitos campeonatos por aí, é puta de uma responsabilidade, cara, esse negócio de premiação, e aí vem times fortes, né? Que os caras gastam dinheiro, não é um negócio, é um eu acho que esses caras são heróis, cara, tanto quem, eu sempre falo aqui. Quando é bem organizado, e é bom, quando é bem organizado é sempre sim. É tanto quem monta o time, tanto quem monta o campeonato, quem tem um time, o cara que tem um time é um herói, cara, mas conclui. Com certeza, e assim, o pessoal que vai pro meu campeonato, graças a Deus, participou do primeiro, a maioria dos times. Então, assim, eu consegui uma boa referência. É, e eu só tenho a agradecer, porque, assim, o campeonato não existe com o Inácio, existe com o Dubala que vai jogar, sim, e o time dele. Sim. Sem as equipes, não existe campeonato, verdade, não existe Copa. E nós estamos aqui à disposição, você tem o meu contato, e assim que começar, se Deus quiser, a gente vai estar... Né, melhor aqui no programa falando em questão de audiência, você manda pra gente os resultados, não, tá? Que a gente vai tentar ficar passando aqui, é porque nós estamos começando agora e tem muita coisa a ser mudada aqui, né, Rodrigo? A gente vai fazer, porque assim, aos poucos. Isso é paciência. Entendeu? É, a gente, nós vamos fazer... Tudo é aprendizado, tudo é aprendizado. Tudo, cada, assim a tendência é melhorar sempre, né? Sempre. Edu,
Cara, eu tô sem palavra, obrigado mesmo. Você, eu sabia que você era um cara que não tinha problema. Com você não tem frescura. Se for chegar, vem, pronto. Mas eu não tinha o seu contato, eu pedi. Marcelo, obrigado por você me dar um contato dessa fera aí. E eu queria te agradecer demais, que eu acho que você só enriqueceu hoje isso aqui. Não, pô, eu, Carioca, primeiramente eu queria dar boa noite a todos aí que estavam na live com a gente, ainda estão. Agradecer você, o Rodrigo, os meninos aí da produção, a mocinha ali, pelo convite, pelo carinho. E, cara, quando precisar da gente, a gente está à disposição. E se precisar de alguma coisa também para divulgação, Du, você tá ligado, você pode mandar aqui para a gente, porque se precisou da gente aqui, né Rodrigo? Boa, se precisar, porque eu acho que... Nova Vars é para isso. Se precisar de nós também, tamo aí, Rodrigo. Esse canal foi criado, a gente tinha, lógico que tá aqui tirando barato, né, mas para divulgar as coisas, as ações, se tiver algum projeto bom aí que... Sempre para ajudar, a gente tá aqui sempre disposto a fazer a diferença. E mandar um abraço, né, pro Marcinho. Sim, através dele eu tô aqui no programa. Seu, né? Perna. Ele é meu irmãozão. Professor Júnior, um abraço também, se me assistindo. O Emerson, a galera que teve aqui no primeiro, né, Bizu e o Diogo, reforçando, cara. Eu vou falar de novo do Diogo, porque o Diogo vai entrar com um time no campeonato Liga Nacional de Futsal Feminino. Então isso é uma coisa que, cara, né, Itaquari, Setúbal, né? E ele tem um projeto lá, não sei se você sabe, aí já vou me estender um pouquinho, que é assim, a criança joga bola, vai fazer tênis, cara. Tênis, velho. Como assim? Bacana. Xadrez, bateria, né? Ele tá com um projeto legal lá e essas pessoas têm que ser lembradas toda hora, né? Verdade. Um abraço pra ele, pro meu amigo Bizu também, que esteve aqui, fera. E, Rodrigão, quer falar alguma coisa aí? Opa, só agradecer a todo mundo que ficou aí, compartilhou, comentou. Passamos de mais de 100 compartilhamentos. Oh, amém. Olha, mais de 60 pessoas ao vivo, já chegamos no pico. É. Então, mais uma vez aí. Graças a Deus, segunda-feira. E outra gente disputa com alguns programas famosos de esporte, sem falar que já é nacional, né? Que já começa, não sei se já começou. Mas é interessante isso aí, não é, cara? É. E nem a intenção também não é questão. Aqui não é questão de audiência, é questão de falar de bola, né? Que a gente chegou. Ninguém tá aqui brigando por. E, povo, e hoje em dia você sabe que o pessoal hoje em dia gosta de ouvir. Sim, então sabe que. Ainda mais da Várzea, né? Eduardo, os caras estão de saco. Que é o que a gente vive, né, o Carioca? Sim, cara. É aqui. Eu poderia. E aí eu vou modéstia à parte. Eu conheço um pouquinho de bola, né? Assim, eu poderia muito bem querer falar de profissional, mas aí eu mesmo, né, cara? Você vai falar de quê? Vai fugir do sentido, né? Sim, claro. Nós somos da base, da várzea, né? A gente joga uma bolinha na base, tira um barato com os amigos e temos que levar mais a sério, né? É isso. Porque, sempre para, tem. Não, e tem que ser, porque... E é sério em todo sentido. Você, é assim, existe o time de amigos, que é amigos que eu falo amigo. Você vai montar um time de amigo para brincar. Então, falar em amigos, mandar um abraço para a galera do Assalpão, lá do presidente Alexandre, lá Serginho, a galera, meus mineiros, né? Que os mineiros, conheço. Os caras da hora aí, todo mundo do Assalpão, um abraço. Então, a gente tem que, você tem que diferenciar. Você vai montar um time de amigos para brincar ou você vai montar um time de amigos, que nem eu falo do Zé, os caras, para ganhar a campeonato? Para chegar, então, né? Para ganhar, porque assim, porque você tem que montar um time para ganhar, cara. Se não ganhou, beleza, mas se você monta só para participar, então você avisa. Você, né? Lembrou dos mineiros aí, queria mandar um abraço aí para a rapaziada do Ameriquinha aí, que vai entrar no campeonato agora aí. Tamo junto, rapaziada. Forte abraço. Valeu. Valeu, gente. Obrigadão. Valeu, Rodrigo. Mais uma vez. Peraí, Rodrigo. Mais uma vez agradecer a agência Noble. Opa, estamos aí. O Rodrigo e os meninos estiveram aqui. Até segunda-feira, se Deus quiser. No portal com Deus. Usem máscara, tá? Máscara. Para com esse negócio de seguir louco. Máscara. E se for possível, eu vou me vacinar, viu, Du? A partir do dia 16. Eu é dia 30. Eu é dia 30. Então, sair de casa, use máscara. Cuide de quem você ama. E, com, né, certeza. De todo mundo. Valeu, abraço, gente. Abraço, rapaziada. Beijo, galera. Beijo, se. Até mais tarde.